Olá, pessoal. Pessoal, hoje nós vamos fazer um biscoito de polvilho. Vamos lá? Vou estar aqui, ó, gastando 1 quilo de polvilho. 1 quilo de polvilho azedo, tá, pessoal? Esse biscoito, ele é feito com polvilho azedo. Eu tenho bastante polvilho aqui em casa, mas o polvilho doce. E ontem eu peguei e comprei esse daqui. Esse daqui é o azedo, certo? Aí vamos gastar aqui também, ó, 350 ml de leite ou coalhada. Aqui no meu caso eu tenho coalhada. E também vamos gastar 250 ml de óleo, certo? E 2 ovos inteiros. E também 22 gramas de sal. Vamos colocar aqui o sal. O Bob tá ali latindo. Não sei o que que o Bob viu. Ai, cachorro da vizinha latiu. E ele também quer latir. Aí vamos colocar o óleo também aqui, ó. O óleo é frio também. Aí vamos misturando, certo? Esses aqui que eu tô colocando, tudo frio, tá, pessoal? Esse biscoito é uma delícia. Aí tô fazendo aqui com vocês, pra vocês verem direitinho, certo? Aí aqui, nós misturamos aqui o óleo. Vamos a coalhada misturar aqui também. Vou colocar assim para vocês verem. A gente mistura, bem misturando. Aí nós também vai gastar também 450 ml de água fervendo. Eu vou ali dentro buscar a água fervendo e já volto com vocês, certo? Agora, pessoal, a gente coloca a água fervendo. Essa água tá fervendo. Acabei de tirar do fogo, certo? Porque essa massa, ela tem que ficar uma massa mole. Certo? No ponto de pingar. Vou misturar aqui, depois eu coloco o restante. Que bater bastante mesmo, porque ela tem que ficar uma massa fina. Vamos colocar o restante da água e misturar, continuar misturando. Misturar bastante mesmo, que é uma massa bem fina. Aí, quando esfriar aqui, a gente coloca os 2 ovos. Se pode bater com batedeira, pessoal, pode bater com batedeira. Mas, porém, não são todas as pessoas que têm batedeira, né? Então, eu quero ensinar aqui, batendo na mão, com essa colher de pau. Nessa gamelinha de madeira. Fica um biscoito super leve e gostoso. Vocês podem fazer para vocês, pode fazer para vender. Eu que no meu caso estou iniciando a fazer para vender. Vou contar o resultado para vocês na hora que eu vender.
se quiser colocar mais água, pode colocar, tem que querer ele mais fino. Eu não quero ele muito fino, porque senão ele esparrama dentro da assadeira. Eu quero ele um pouquinho mais firme para não esparramar, certo? Aí agora eu vou colocar os ovos. Ovos, minha mesinha de plástico ela tá balançando. Os ovos inteiros. Tá vermelhinho, pessoal, que um dos ovos é caipira, um de grande e um caipira. Vai dar uma corzinha no biscoito. Vou terminar de bater ele aqui e daí eu já mostro pra vocês, tá? Olha, pessoal, o jeito que ficou a massa. Ficou muito boa, né? Agora nós vamos colocar aqui em um saco. Vou usar esse saquinho aqui. Não vou usar saco de açúcar porque eu não tenho aqui hoje. É esse aqui, eu acho que vai aguentar. Aí vou colocar aqui, fazer um buraquinho pequeno nele e vou pingar ali nas assadeiras. E o forno tem que estar a 180 graus, tá, pessoal? Aí deixa assando por 20 minutos. E aí depois vai completando, vai virando ele, certo? Então vamos aqui. Agora eu vou fazer um buraquinho com a tesoura, não é um buraco grande, pra mim tá pingando, pessoal. Aqui para vocês. Aí eu vou terminar aqui e mostro pra vocês tudo, tá? Então, pessoal, aquela embalagem que eu comecei com ela estourou. Eu tive que fazer outra. Isso aqui é a embalagem do arroz. Encontrei uma ali. Eu acho que eu furei o buraco meio grande. Mas vamos tentar, né? Já até assei um pouco, gente. Agora eu mostro pra vocês. Aí aqui eu vou pingar as bolinhas. De bolinha fica melhor. Fiz outros modelinhos também, vou mostrar pra vocês. Ele no compridinho. Mas eu gostei mais das bolinhas. Pode mais juntinho também. Ela cresce, mas as bolinhas não esparrama tanto, não. Tô assando em dois fornos, no elétrico e no fogão a gás. No forno a gás. Então, pessoal, os biscoitos ficaram prontos, né? Os biscoitos a voador. Ficaram muito bons, muito gostosos, deliciosos. É a primeira vez que eu estou fazendo, mas
Uma delícia. Quem quiser fazer aí, ó, pode fazer. Ele rende bastante. Eles estão separados por modelos, porque eu vou empacotar, porque eu irei vender, tá bom? Porque é muito só para mim, né? Então eu vou estar vendendo amanhã na feira. Vocês que gostaram aí da receita, do modo de fazer, do vídeo, né? Já deixa seu like aí para Lia Lima. Deixa seus comentários se vocês tiverem alguma dúvida, estarei respondendo. E quem não for inscrito no canal, se inscreva, tá? Vamos ajudar aí o canal da Lia Lima, né, a crescer. E vamos que vamos, né? E eu só tenho a agradecer a todos vocês aí que assistiram o vídeo, que gostaram, que deixou o like e que se inscreveram no canal, ativaram o sininho para quando eu postar novos vídeos. Estarei postando agora sempre vídeos assim de receitas, de dicas, tá bom? E o meu muito obrigado e que Deus abençoe cada um de vocês. E tchau, tchau, até o próximo vídeo. Um beijo.